When we were younger, we used to sit on the grass, among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't. Olá, bom dia, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e a mais um vlog. Hoje é quarta-feira, vou passar este aspirador de mão aqui nos tapetes do quarto e vou pôr depois o aspirador robô a aspirar o resto. Já dei uma manutenção ali na casa de banho, depois de secar o cabelo, o aspirador também passa lá, depois eu venho, passo a mopa e fica para hoje. Em princípio também vou fazer isso aqui no escritório e talvez nas outras duas casas de banho. Vou ver o meu tempo, porque já são 10 horas, acho eu. Acho que já estão a ser 10 horas. Eu já comecei a fazer pão, até gravei ali um bocadinho para fazer a introdução do vídeo. Já amassei duas massas de pão de forma. Amassei, salvo seja, que aquilo é só misturar. Há receita aqui no canal e eu vou deixar ficar os links na descrição do vídeo. Mas, entretanto, vou fazer também mais dois pães daqueles mais normais. Só que como eles têm menos tempo de levedação, então eu deixei mais para a frente, que é para depois cozer tudo seguido no forno. Mas falamos já mais sobre isso. O que é que eu vos queria falar? Do aspirador vertical, que no outro dia perguntaram-me o que é que eu achava dele. Ele é da Tristar. Eu já não sei o modelo disto, sinceramente. Mas eu vou procurar o modelo e deixo ficar também na descrição do vídeo ou a aparecer aqui no vídeo para vocês verem. Perguntaram-me o que é que eu achava do aspirador. Eu tinha há pouco tempo. E é assim, o que é que eu acho do aspirador? Ele não é caro, ele custa quase 50€, mais ou menos, depende também das lojas onde vocês o comprarem. Tem fio, ok? Não é daqueles a bateria, tem fio, por isso mesmo é dos baratos. Ele não aspira mal, ele até tem um poder de sucção bonzinho. Eu uso mais para tapetes, para passar no chão da cozinha quase diariamente por causa das migalhas, do pequeno almoço e assim. Mas eu uso mesmo mais para tapetes e às vezes aspirar são assim alguma coisa nas casas de banho, cabelo ou assim. Porque senão eu passo sempre o robô aspirador e depois lavo o chão normalmente. Também eu uso para aspirar o sofá, porque ele, isto sai, não é? Esta parte sai, encaixa aqui outra pecinha e ajeitou-se para aspirar então o sofá e também o aspiro, também uso para isso. O inconveniente para mim nem sequer é o fio, é o barulho. E ele faz muito, muito barulho. Eu vou agora aspirar os tapetes aqui do quarto para os levantar e passar o robô aspirador. E vou gravar uns segundos para vocês ouvirem o barulho que ele faz. Ora, vou ligar para vocês ouvirem. Entretanto, o robô já passou aqui, eu fui tomar um cafezinho, passei o outro aspirador noutras partes da casa e agora vou passar aqui a minha vileda. Hoje o dia está de chuva, esta semana voltou a chuva. Está muito umidade, então eu vou passar esta viledazinha aqui que faz, tem um spray, e depois passamos, é uma mopa, pronto. Para hoje vai ficar assim. E eu acho que o meu aspirador de mão avariou. Eu estou à espera que ele arrefeça para voltar a testar, mas ainda agora eu fui ligá-lo à tomada e ele não dá, portanto, ele esperou que eu estivesse a gravar um vlog, que eu estivesse a falar dele. Se calhar levou a mal eu ter falado mal dele. E pronto. E eu estava a aspirar ali no hall de entrada e de um momento para o outro ele calou-se. Não sei, eu até fui ver se às vezes tinha disparado alguma coisa do quadro elétrico nas tomadas ou assim, mas não, está tudo ligado. Já experimentei em várias fichas diferentes e ele continua sem funcionar. Vou deixá-lo arrefecer completamente e vejo se ele liga. Se não ligar, olhem, não sei. Tem 3 meses de uso.
Enfim, não sei, realmente foi mesmo, foi no timing perfeito. Ai, que horror, meu Deus. E é que eu, depois eu fico outra vez na mão, não é? Porque eu uso para aspirar tapetes, essas coisas assim, para dar uma manutenção mais rápida na casa, não ter que pôr o robô aspirador todas as vezes e acabo por ficar lixada sem aspirador. Mas pronto, olhem, vou passar a mopa para adiantar este serviço que eu tenho que fazer almoço. Hoje o Bruno vem almoçar a casa, ele anda à rasca de um dente e eu consegui uma consulta de urgência para ele hoje à tarde, então ele só foi trabalhar de manhã. Venha almoçar a casa e pronto, e os meus planos, que eram para o dia todo, ficaram assim um bocadinho mais, dividido, mais para amanhã, pronto, fazer pão, fazer esta manutenção da limpeza, gravar vlog, enfim. Vou fazer então isto aqui no estante, passar também ali no escritório, dar aqui uma lavagem de cara. Deixa-me só dar-vos aqui o ponto da situação. Estou a fazer o almoço. O Bruno, entretanto, também já vai estar em casa, deve estar prestes a chegar. E eu decidi fazer então um bacalhau a gomos de Sá. Há receita aqui no canal que eu publiquei há pouquinho tempo. Estou só aqui a finalizar a cebolada. Depois tenho aqui a batata e a cenoura cozida e os ovos que tenho que descascar. E aqui o bacalhau que eu escaldei. Acho que isto está a desfocar um bocadinho. Eu escaldei o bacalhau com água a ferver e parti-o só assim ligeiramente e agora vou juntar ali à cebolada e mexer bem que ele desfaz mais um bocadinho. E vai ser o nosso almoço. Ah, deixem-me dizer-vos, entretanto, está ali o tripé, tenho aqui os dois pães de forma que eu já amassei e entretanto também já amassei um dos outros pães. Ia fazer dois, mas decidi fazer só um porque eu entretanto quero gravar a receita da focaccia e depois senão também era demasiado pão para congelar. Então, está aqui, daqui para um bocado tenho que dar as dobras. Outro tripé, a minha vida é esta assim, ó. O tripé grande aqui, o tripé pequeno aqui e pronto. Como ainda tenho uns minutinhos, decidi pôr aqui na minha air fryer, meti no Pirex. Vou pôr na air fryer para dar aquela tostadinha por cima, fica melhor. Quinta-feira. E desculpem, eu ontem não gravei mais nada. Quer dizer, eu gravar até gravei, eu ainda gravei um vídeo, uma receita para o Instagram, mas eram 2:30 da tarde, eu desliguei a câmara e não gravei mais nada. O Bruno chegou a casa por volta da 1:45, mas ele vinha muito mal das dor de dentes. E eu, coitadinho, eu tive pena dele, porque eu bem sei o que isso é. Eu, há uns anos atrás, andei aqui com o dente tossido a nascer, que não tinha espaço e estava-me a prejudicar aqui a boca toda. Então, eu sei muito bem e acho que toda a gente sabe que as duas dentes é horrível. E ele chegou mesmo muito mal a casa. Então, eu acabei por já nem gravar mais. Almoçámos, arrumei a cozinha, fiz a tal gravação para o Instagram. Cozi os pães, que vou-vos mostrar. Ainda não os arrumei nem os congelei para vos poder mostrar o resultado. Mas basicamente foi isso e depois estivemos assim mais sossegados e ele foi ao dentista e depois no final do dia, como já estava melhor, tivemos a resolver uns problemazitos, uns assuntos aqui em casa e pronto, e basicamente foi isso. E agora, eu ontem nem sequer editei vídeo, ontem era quarta-feira, eu tenho estado a gravar alguns vídeos, alguns conteúdos para vocês e pensei assim, esta semana eu vou conseguir pôr vídeo segunda, quarta e sexta, mas depois com aquilo tudo, olhem, eu já nem editei vídeo, já nem fiz coisa nenhuma, então foi assim, foi um resto de dia mesmo
mais parada, pronto. Agora acho que as coisas estão a voltar ao normal. Ah, o meu aspirador, eu acho que comentei aqui no vídeo que eu estava a aspirar muito bem e de um momento para o outro ele parou. E eu hoje de manhã já o limpei todo, desmontei aquilo tudo, limpei o filtro, limpei tudo. Pensei, sei lá, pensei para comigo que se calhar havia para lá algum grauzinho de pó que estivesse a impedir dele trabalhar. Mas não, não tem nada a ver, ele não liga. Então eu estou chateada. Estou chateada por vários motivos, por o aspirador e pelo meu telemóvel. O aspirador tem 3 meses de uso, quer dizer, não se justifica. O meu telemóvel vai fazer 4 anos, se calhar já se justifica um bocadinho mais, não é? Está todo queimadinho daquelas ideias e vou ter que comprar um, portanto. Eu estava a ver na Amazon... Isto são sinais, só pode. Eu estava a ver na Amazon umas baterias novas para a câmara, que as minhas estão assim a dar as últimas. E estava a ver um microfone de lapela para tentar melhorar aqui o som dos vídeos, principalmente dos vlogs, porque eu tenho o microfone acoplado à câmara, só que, por exemplo, se eu estiver atrás da câmara a filmar alguma coisa, eu noto que o som já piora. Se eu me afastar agora um bocadinho para ir ali atrás fazer qualquer coisa e estiver ali a mostrar-vos e a falar para vocês, o som já fica uma miséria. Então eu queria comprar um microfone de lapela, as baterias novas da câmara e um cartão novo de memória, e isto começou tudo a variar em casa. Até os dentes do Bruno. Quer dizer, não está fácil. Deve ser mercúrio retrógrado ou qualquer coisa do género, porque realmente não está fácil. Mas eu também tenho a sensação que o vlog vai ficar um bocadinho grande, por isso eu vou à cozinha, vou mostrar-vos os pães, as receitas daqueles pães que eu vos vou mostrar, vou deixar ficar os links aqui na descrição do vídeo, está bem? E é isso, e daqui a um bocado já falamos mais um bocadinho, bora lá! Ora bem, tenho aqui os pãezinhos tapados e a faca, que eu já estive aqui, obviamente, a cortar, não é? Ora, cá estão eles! Eu estive para fazer 2 destes, mas depois já era pão a mais, e então acabei por só fazer um e fiz 2 pães de forma. De 2, que já só temos 1,5, porque ontem lanchámos, o Bruno não podia comer nada que fosse muito duro, então, mas este pão estava super, ainda está, mas estava super macinho. Olhem para ele, olhem para este. Isto vale muito a pena vocês fazerem. E ele estava muito macinho, então lanchámos daqui. Hoje de manhã também o pequeno almoço já foram torradas daqui, então... Este aqui, este já está a meio e este aqui está completo, e ficam uns pães de forma mesmo muito bons. Eu vou deixar os links abaixo para vocês verem. Agora, aqueles pães de forma eu vou fatiá-los, e este aqui vou só cortar aqui a meio para vos mostrar o interior. Como isto já foi cozido ontem, obviamente já não estão crocantes, mas é pão que será sempre, mesmo que seja para servir em refeições, por exemplo, eu gosto de o aquecer, portanto, de o pôr um bocadinho na air fryer e ele fica crocante. Estão a ver o interior dele? Um pão sem amassar, só com aquelas dobras. Ele fica incrível e muito saboroso, com muitos poucos ingredientes, fica barato. E dá para vocês fazerem vários ao mesmo tempo e congelar. Estou aqui na sala já para encerrar o vídeo. Eu já arrumei o pão, mostrei-vos. Entretanto, o redondinho, vamos chamar-lhe normal, eu cortei em 4 partes e já congelei. E o de forma, o 1,5 que sobrou, fatiei e também já congelei direitinho para irmos consumindo. Deixei ficar só 2 fatias ali na caixa do pão para amanhã para o pequeno almoço, que é sexta-feira, e está feito. Entretanto, pronto, também já vos contei, não é, que isto está tudo a variar por aqui, só faltou a variar eu, o resto já está tudo variado, mas enfim, não vale a pena continuar a chorar porque são coisas da vida, e enquanto houver saúde, nada mal. Eu quero agradecer-vos por vocês terem chegado até este ponto do vídeo, até aqui ao finalzinho. Muito obrigada por estarem desse lado. E também quero agradecer todo o carinho que vocês me deixaram ficar num dos últimos vídeos que eu publiquei, que foi aquele de perguntas e respostas. Hoje é quinta-feira, eu ainda não consegui ler os comentários todos a esse vídeo. Vou tentar editar o vídeo para publicar hoje e depois então ler. Mas passei a manhã de hoje a responder às vossas mensagens no Instagram, porque
para além daqueles 50 ou 60 comentários que aquele vídeo tem, eu recebi também dezenas de mensagens no Instagram. Pessoas a contarem-me a sua história contra a infertilidade, algumas de sucesso, outras que infelizmente são mais parecidas ainda com a minha, porque não são de sucesso, mas, a sério, para além de todo o carinho que eu recebi, vocês partilharem comigo também a vossa história, acreditem que é muito importante e reconfortante. E quero também agradecer-vos todo o carinho que vocês têm sempre comigo, em todos os vídeos, também com a minha família, porque volta e meia também aparecem comentários de carinho para com o Bruno, para com os meus pais, apesar deles não aparecerem aqui nos vídeos, eu falo muito deles, vocês sabem que são pessoas muito importantes para mim e eu recebo também muito carinho, não só em relação a mim, mas também em relação a eles, e eu quero muito agradecer-vos por isso. Nós somos quase 21 mil aqui no canal do YouTube, mais de 8 mil no Instagram, e é para mim um privilégio e um orgulho a comunidade que temos vindo aqui a criar ao longo destes últimos 7 anos aqui no YouTube, desde 2014 até agora. Tem sido um privilégio toda esta aventura, é um orgulho enorme para mim saber que vocês confiam no meu trabalho, naquilo que eu vos trago aqui no YouTube. Eu espero que vocês saibam que tudo aquilo que eu partilho aqui convosco é a minha vida, é a realidade, não há aqui nada por trás que não seja de roteiros, nem nada disso, é realmente aquilo que... Eu partilho convosco receitas que funcionam para mim, eu partilho convosco produtos que eu gosto, falamos abertamente de muitos assuntos aqui, não só da infertilidade, mas falamos de assuntos de finanças, falamos de tudo abertamente, e eu espero que vocês saibam que vocês são muito importantes para mim e que é um privilégio poder trazer este conteúdo, poder trazer este trabalho para vocês. Eu fico muito feliz e fico muito honrada por vocês confiarem em mim, por vocês confiarem no meu trabalho, em tudo aquilo que eu desenvolvo por aqui, pelas redes sociais. Realmente acreditem que eu fico muito feliz. É uma parte da minha vida que me preenche, preenche-me totalmente. Então eu não tenho sequer palavras para vos agradecer, mas eu precisava de fazer este... Apesar do vídeo já estar a ficar um bocadinho grande, eu precisava de fazer realmente... esta declaração de vos agradecer por tudo, porque é muito importante, e eu tenho que exteriorizar aquilo que eu sinto. Muito obrigada do fundo do meu coração, espero que tenham gostado de acompanhar este vlog, apesar de o título dele vai ser que saiu-me tudo furado, porque é só coisas a variar cá em casa. Não sei, ainda não pensei no título, mas vai andar muito por aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar. E se puderem, então, deixem ficar o vosso like. Se são novos por cá, subscrevam o canal, ativem o sininho para serem avisados sempre que eu publicar um vídeo novo. E se puderem, compartilhem o canal e este vídeo com todos os vossos amigos, para que a comunidade possa continuar a crescer e eu também possa continuar a desenvolver mais trabalho aqui para o YouTube. Muito obrigada por terem assistido, um beijinho muito grande e vemo-nos no próximo. Tchau!